tipo assim, eu não tenho nada que me incrimine, entendeu? Então você realmente não quer mais nada com ninguém, você quer casar mesmo. Casamento, casamento. Decidiu, não vai chegar lá na hora e vai mudar aí de ideia. Lógico que não. Tranquilo, pessoal. E aí, Miro? A gente ajuda ele ou a gente vai atrapalhar ainda? Eu não tô confiando, não tô confiando. Ó, eu senti firmeza, acho que ele fiquei sabendo. Obrigado, Bartô, obrigado, Bartô. Eu fiz uma aposta com ele aí, eu fiquei sabendo que ele mentiu pra mim depois, tá ligado? Menti não. Fiquei tranquilinho, perto do chão. Ele falou que os 50 mil foi o mais saço que ele ganhou da vida dele. Mano, então, agora o que acontece? Agora que vocês já estão jogando do meu lado, vocês não estão jogando contra e não precisa ficar mais nessa de joguinhos, eu consegui um aval pra uma despedida de solteiro. Não, se bem que você é casado, você não tem contato de mulher nenhuma. O Bartô chegou tem pouco tempo agora. E a Babi? Mas eu o pai ajudo. Já tá pelo jacinto. Tá de tenho dançarinos pra você. Falar, a gente arrumou quantas mulheres você pedir, pô. Não, mas é uma festinha, tipo assim, eu falei que eu não ia fazer merda. Então era uma festa, tipo assim, sem celular, tá ligado? A galera de gospel, boa lá, curtindo. A festa gospel. Exato. Sem celular? Sem celular? Como exato. Assim? Então, o que tu acha, Bartô? A gente revista? Coloca o Bartô na porta até a festa começar. Uhum. Aí a gente limita a quantidade. Entrou 20 pessoas, a gente inicia a festa. Perfeito. E o Bartô vai pegando o celular de todo mundo. Eu acho que você devia fazer só com seus chegados, pra ter certeza que eles não vão te forjar, né? É, né? Imagina, chega um monte de galera lá te forjando. Mas 60 mil pessoas, puta que pariu. Nossa senhora, 60 mil pessoas, galera! Toma, 60, cata, Tem aquela. Teve uma festa numa casa do lago ali do. Então, do chefe lá, pô. Cadê? Vamos lá na casa pra você me mostrar? Aí é dele, não vai deixar nós entrar. Por quê? Vamos escolher o Magro. Tem a gruta lá, pô. Tem a gruta. Ô, Magro! Magro? Magro? Alô? Oi? Conseguiu o aval, conseguiu o aval. Só precisava de uma casa, mano, pra fazer a festa. E aí? É, mano, tem a nossa boate lá, mano, da cidade. Qual? A minha casa, é uma boate, pô. Então bora lá. Me manda lá. É as mansões do lago. Tá, então é essa que o povo falou aqui. Tô indo pra lá, hein. Pode ir, fechou. Bora. Segue, Nijada, segue nós. Sai da frente, recua meu aí, amigo! Cara, recua aí, cara! Recua! Ninguém sai mais também. Ele onde vai que é a casa do casa? Lago, hein? Vai. Eu vou marcar pra você. Sem condições, meu irmão. E aí, ô malucão? Do nada aqui, mano. Do nada. Vai pra trás, ó. Olha isso aí, mano. Olha como é que o cara dirige igual um maluco esse carro aí, velho. Fica capotado aí pra aprender. É o quê? É o quê? Aí, Bartô. Já dá bate. Um pitch nele. Ai, desce dessa porra aí. Desce dessa porra aí, caralho. Vambora, meu irmão. Tá bom. Desce. Calma. Que porra é essa? Ih, qual foi desse daqui, rapaz? Que porra é essa? Calma. Encosta na parede, vai! Encosta na parede, porra! Calma, Jacu. Calma aí, rapaz. Chamou de Jacu. Jacu? Ixi, matou. Qual foi do bagulho? Bate na porra do carro da gente, fica querendo porra de esquás-quás-papo, falando assim, rapaz. De quase passou. Esse cara, mano. Nós tava na contramão, tem certeza? Não, tava não. Eu pensei que nós tava na contramão. Não, vocês não tava não. Se liguem. Pega o rumo de vocês aí, ô pau no cu. Ah, vai cagar o porno. É o quê? Ele pediu. Não, agora vamos buscar em casa. Mano, ele tá aqui dentro da casa aqui, porra. Aqui eu já peguei. Pega ele. Ah, tá deitando aí, seu filho da puta. Ô, cara, faz isso não, cara. Faz isso não, caralho. Que você tá entrando na casa dos outros, cara? Que você tá entrando na casa dos outros, cara? Calma, cara. Tá bom. Para aí, cara. Que você tá entrando aqui, cara? Calma. Eu lá vou saber que aqui é a casa de alguém, né? Cara. Ô.
Passa aí, Babi, passa aí, cara. Passa esse cara aí, mano. O cara tá dentro da nossa casa, velho. Bora. Fala comigo, gostoso. Ô, meu mano 2D. Que houve? Buquê? Vamos fazer um job hoje comigo? Não, cara. É... Tá me ligando, vamos mano. Fazer uma festa aqui, despedida de solteiro, bora. Festa de solteiro. Calma aí, festa de despedida de solteiro. É, proibido celular. Rebolar pros proibido cria. Celular? Ainda? É. Festinha? É quero. Tudo de óbvio. Pode ir na onde? Filha de solteiro lá do Lelê. Aham, uh-huh, quer vir? Não, já não, fala. Não, ali no caralho. Ô, Lelê. E você de dançarina, bora. Ali não vai fazer uma despedida de solteiro. É, deixa ela aí, cara. Deixa ela aí, mano. Tô sabendo agora aqui, que a minha falou, nem sabia. Direitos iguais, cara. Direitos iguais, é isso mesmo. Vou chamar do job aqui pra nós. Já é. Aonde é que é? Não, pera, que chamada do job, cara. Tá louco? Nós estamos na moral, pô. Ah, merda, despedida de solteiro. Despedida de solteiro foi isso. Rua das Mansões aqui. Casa das Mansões. Na rotatória, tá. No redondo. Deixa, eu tô chegando. Aqui. Levi, já chamei as do job, viu? Como assim as do job? As do job. Aí ele se decide se ele cortar. Chama as do job. Eu chamei as do Diogo, velho. Não, de boa, quer dizer. As roupas seriam comportadas? Como é que é? Ah, eu vou comportada, irmão. Comportada, pelo amor de Deus. Deixa eu bater um papo ali com o Magril. Nossa, o Biro morreu. Nossa, desmaiaram o Biro, mano. Mano. A Aline também quer fazer uma despedida de solteira? Ué. Ô, Magril, consegue ajudar o Biro ali? Entendi. Tá. É porque aqui em casa o Levi vai usar, né? Nossa, morreu dois, ó. Ei, Bartô, e aquela ali, parada cara. Lá, Bartô, cadê? Vamos matar o cara. Chama as do Boa. Cara, eu preciso de uma galerinha só. Só a galera de boa, mais uma festa de boa. Ela falou que vai fazer. Quantas lançarinas você quer? Tipo, a galera de boa tá tranquila. Uma 5? É, de boa. Isso. Tá, falta 3 então. Tá, fechou. Lirou Magos. Ô, Bartô. Fala, cara. Preciso te responder, mano. Eu tô te ouvindo. Ô, Bartô, e aquela parada lá que tu ia me mostrar? Oi. Pô, inclusive tô pra te mostrar um tecido já. Cadê? Produtor. E fosse tu fez um vídeo foda com aquela música lá, mano. Tal de Arcanjo. Vou te mandar aqui. Manda aí. Eu vou te mandar um dos maiores legais. Tá. Mensagem. Aí vocês botam uma roupa bem do job aí. Aí vocês me mandam uma roupa que eu vou botar igual, tá? Beijo. Que isso, cara? Nossa, tá no alt tab, meu. Ih, não consigo copiar, não. Tá no alt tab, meu GTA, mano. Que bomba, hein? É bota 18, mas por quê? O que é? Pode chamar, pode chamar. Olha. Ô, Bartô, me manda no e-mail lá, consegue? Na mão, porque eu não consigo pegar arma. Conseguiu abrir, chefe? Me manda no e-mail aí, consegue? Vou te mandar, peraí. Mais 18. Que, meu irmão? Que, meu irmão? Mandei, eu também vou ser do job. Você é do job ou Babi? Nossa, mano, o cabelo tá gigante, velho. Já?
Já tá. Viro pistolada, esse é o bonde do Levi. Os caras subiu o nível da parada, meu. Esse é o Mano Levi. Caralho! Caralho, mano, ficou muito bom, mano. Tá, porra. Do Levi. Do Levi. Muito bom, moleque. Muito bom. Tinha que ter repetido, mano. Tinha que ter repetido, cara. Ficou muito foda, mano. Já deixei o like, velho. Caralho, tá no canal dele aí, rapaziada. Quem quiser, ó. Caralho, lançou há pouco tempo, mano. 28 visualizações ainda. Júlio Pistolada. Esse é o bonde do Levi. Ó, nós aí. Esse é o Mano Levi. Muito shake pesadão. Já errei a letra assim porque eu não lembro, não. Fala aí, Paquetas. Chocatinha do Paquetá. Qual que é a boa, mano? Empresta seu carro. Leve. Chave, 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 chave. Tá destrancado ou não? Tá, né? É, porque eu vou trocar de roupa aí, você pode roubar. Hã? Comigo, Bartô, aí você pediu o carro. Ô, chefe. Fala aí. Eu vi sua mulher saindo do Pier Alegre falando que vai ter despedida de solteiro delas. Vai ter, vai ter. Parece que tá liberado. Nossa. Aí. Inclusive, tava querendo ir na garagem buscar um carro. Tu me leva lá? Levo, levo. Vambora. Esse é o... Vamos. Cadê o RP, mano? O Paquetas tá de férias, né, mano? De férias é foda. Só na Europa agora. Que ele pega o PCzinho de novo. Novamente. Ou dá pra jogar um CS em qualquer momento, né? Não sei. Fala aí onde tu tá que eu vou aí. Ô chefe. Fala aí do mal. Eu tô abrindo um cabaré de cara que rebola lentinho. Será que elas querem? Eu preciso fazer um dinheiro. Mano, eu vou te falar, velho. Eu não... Esse tipo de pergunta, irmão. Não consigo nem se eu buscar muito, eu não sei que resposta te dá, velho. Você tá abrindo um cabaré de cara que rebola lentinho. Uhum. Que porra é essa, mano? É que, tipo, eu fiz um monte de gente rebolar lentinho pra mim, tá ligado? Aí os caras falaram, não, agora somos um grupo que rebola lentinho. Aí eu falei, tá, então tipo, vou abrir um cabaré com vocês. Pô, da hora, mano. Pega aí, Dumão. Pô, valeu. E aí, como você tá se sentindo? Tipo, casamento, cara, e tal. Cara, eu tô me sentindo meio, sei lá, tá ligado, Dumão? É muita informação, irmão. Não sei se... Eu acho que tá muito em cima da hora, sabe? Tipo... É. Se você quiser dar uma despiada e conversar sozinho, longe de tudo e com ninguém assim, calmo, sabe? Uhum. Pra pensar bem melhor, uhum. Eu tô aqui, viu? Qualquer tá. coisa. Fechou, hein, Dumão? Porque tá muito na hora, você tá muito pressionado. Tá, chefe. Fechou. Obrigado, hein, Dumão? Ô, tamo junto, tamo hein, chefe? Ai, calaio. Calaio não, mano. Puta que pariu. Conversar com o Dumal sempre dá merda. Mano, sempre dá merda, mano.
Bota a live mais 18. Que mais 18, cara? O que, que você acha que vai acontecer? Mas eu troquei. É por isso que tá um monte de urubu aí em volta dela, velho. Opa, pessoal, licença aí. E aí, chefe? Oi, e aí, Thaís, beleza? E aí? Ô, Thaís, vem aqui. Ei! Não tô enxergando ninguém. Meu Deus, pera aí, tô vesgo. Calma. Não tô vendo ninguém não, mas bora lá. Aham. Uhum. Tá onde? Tô aqui na sua frente, pô. Magia, né? Ué, como você não tá enxergando ninguém? Eu não tô enxergando ninguém não. Vai um pouco mais pra frente, vai um pouco mais pra frente. Cheio. Mais, mais. Vai tá por onde? Como assim tô por onde, cara? Tô na sua frente, cara. É porque eu não enxergo, não. Aham, uhum. Tu tá enxergando o quê? 2K. Então, segue aqui, ó. Segue, segue a voz, segue a voz. Segue a voz. Como é que ele consegue dirigir se ele não consegue nem enxergar, bicho? Segue a voz, mula! Segue a voz, meu amigo! Beleza, para aí. Tá ótimo, tá ótimo, tá ótimo. Eu te escuto. E aí, pai, como é que você tá? Tô bem, e você, meu filho? Tá tudo bem, graças a Deus? Tô bem, graças a Deus. É, então, eu queria falar sobre a estufa. Uhum. É, eu queria saber a quantidade de pessoa máxima que a gente pode colocar lá. 10. 10? Aham. Meu Deus. Por quê? É porque passou. Tá quantos? 15. E a gente já tá com o dinheiro pra entregar já, tá? Deixa 15 então, vou deixar 15. Maravilha então. E a gente já tá com dinheiro pra entregar também. Onde que ele tá olhando, meu Deus do céu? Show. Fiquei sabendo que... É, cadê o dinheiro? Vocês vão casar, né? Sim, sim. Não, o dinheiro a gente vai... Quando a gente for lá pra estufa, pra colocar a rapaziada lá. Vamos lá, vamos lá. Você tá me olhando no fundo dos olhos agora, não tá? Não, não tô. Mas sei nem onde é que tá. E como é que você consegue dirigir, velho? Como assim eu consigo dirigir? Se você não tá conseguindo enxergar nenhum palmo na sua frente, como é que você dirige? Não tô conseguindo enxergar você. Show. Então vamos fazer o seguinte, vamos lá pra estufa lá resolver isso, que eu tô cheio de B.O. agora, meu. Como é que você tá, sua vida aí? Você tá de boa? Solteiro? Ah. Nós vamos ali numa festinha ali, quer ir? O quê? Do job? Que do job, moleque? Você não tem nem idade pra isso de job, porra. Do job? Mano, essa geração nova vem marcada com essa parada de job, que é? Bora aí.
tela tá piscando, pra mim tá de boa, velho. Esse é o Manu Levi. Ô, Bartô! Bartô? Tô te ouvindo, fala comigo. Ficou pique, hein, meu irmão? Parabéns, velho. Pedrão, pai. Gostou? Cê é louco, mano. Valeu, pai. Opa, ué, pessoal, licença aí, hein. De frango, ruim? Ô, não vai voltar pra cá, não? Pra casa? Licença aí, bom trabalho. Não é possível. Opa, pessoal, vou roubar nós, hein, oficial. Sacanagem, meu colega. Como assim, sacanagem? Porra, o bagulho sendo assaltado, tu vai entrar no lojinho? Ué, mas como que eu vou saber, mano? Não tem um comunicado aí, velho. Faz o trabalho, parceiro, faz o trabalho. Oxi. Foi um monte de coisa, eu tô chegando na lojinha pra comprar. Não tem nada ali pra avisar que tá sendo assaltado, eu tenho que perguntar, é? Ninguém colocou uma arma na minha cara, eu vou comprar mesmo. Moleque, pra onde que eu tô indo? Meti o louco mesmo, não vou mentir. Ah, eu tava vindo na estufa, mano. Eu tô achando que eu tô indo pra mecânica, pô. Dirigindo sozinho. Como assim? Tô vendo não. Não tô agora vendo, tu não. Vai me ver, cara. Ô, oh, me dá um abraço aqui, me dá um abraço aqui, pai. Só entrar aqui, ó. Cadê? Ô, Kelly. Caramba, faz tempo que não entrava aqui nem, hein? Vocês estão vendo alguém? Tô vendo você. Foi só você que tá vendo. Como assim? Vocês não estão me vendo, não? Não, meu irmão, gente. Eu não tô te vendo. Ô, Henrique, cadê, por um acaso, só vale homem aqui nesse ambiente de trabalho seu, não. É? Então, né? É um problema, eu sou o quê? Eu sou não, o quê? Só tem tu aqui de mulher, né? É. Pior que nós temos que contratar mulher, hein? Tá foda. Eu também sou. Fala sabe, assim. Sabe qual é o problema? É porque, tipo assim... Eu tô aqui. Eu sou tímido com mulher, pô. Não consigo dialogar. Ué, irmão, deixa eu te falar uma coisa. Então... Uma coisa é você conversar com mulher pra interesses pessoais. Outra coisa é você conversar com mulher pra interesses profissionais. Você não pode ser tímido pra contratar alguém, não, hein? Não, pô, não. Pode ser de qualquer interesse. Caraca, só cueca aqui, pô. Eu não consigo desenrolar. Mano, olha aqui, velho. Só tem homem na sua empresa, então, mano. Então, eu tentei trazer três meninas. Dá até desespero isso aqui. Tá ligado? Só de Levi aqui tem uns quatro. Que isso, cara. Puta que pariu. Tá, me fala aí já. É do mal passaportes? Aqui? Passaportes? Oh, que cabelo 10, feio. 10987? É. Nihau, nihau, nihau. Oba, oba. É Igor. Beleza, Igor Lopes, ok. Próximo. 11269. Dominique Charger, ok. Próximo. 10867. Não apareceu aqui quem que é, mas foi também deu certo. Vou tomar um chá aqui, rapaziada. Próximo. Vai lá, Henrique. 11506, Reginaldo Ribeiro. Próximo. 11301. 11301, ok. Próximo. 10935. Próximo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 23, 60? Aham, aí é ok, bro. Pronto. Ah, isso aqui acabou. Pelo amor de Deus, nem uma televisão, nem um filme. Mano, eu vou te falar, velho. Tá aí, só tu de mulher aqui é inaceitável, tá, mano? Uhum. Pode falar com o Henrique aí que isso aí vai ter que mudar. Eu tentei trazer três meninas, só que elas meio que pularam fora, tá ligado?
Não mostrar um serviço. Então, é difícil. É achar. 7 dias aí, então, pra vocês fazerem um trabalho bem feito e escolher inclusive, pelo menos queria... 2 aqui pra rodar e entrar 2 mulheres no lugar. Pode Fechou. Ser? 7 dias. Vem cá. Tem também a Mia que cola com nós aí, Thaís, Mia. Pra ficar com você trabalhando. Cadê? Vem cá. E aí, galera, vocês trouxeram a comida pra mim? Seguinte. Você é louco. Oh, é disso que eu tô falando. Então, o chefe ficou ausente essa semana, só que a gente continuou os trabalhos, tá ligado? Uhum. É, a gente fez mais de 3 mil drogas e vendeu em menos de 2 dias. A popularidade subiu pra 20 mil, tava 7 mil. Então, assim, você falou que a gente... Você queria ver um resultado daquilo que a gente mostrou no começo pra cima. A gente triplicou o resultado. Você pode ver ali, ó, a popularidade da droga. Quando a última reunião tava 7 mil, agora já tá 20 mil. Ó. Muito e bom. E a gente. É, então. A gente tá produzindo pra um caralho. E tá dando certo, tá ligado? Tá fluindo. Beleza. E o Henrique melhorou? Então, o Henrique ficou essa semana fora, tá ligado? Por quê? A semana inteira. Então, ele falou que era serviço de construção, a que tava lá construindo a casa dele. Ele não conseguiu aparecer. Tá. Então não tem como saber se ele melhorou ou não, porque ele não apareceu essa semana. Tá, então fica essa semana de olho nele pra mim, por favor. Fechou. E eu vou cobrar claro, tudo claro. As 3 mulheres, viu? No caso, você mais 2 ou sair 3 e entrar mais 3 mulheres, tá? Pode deixar, pode deixar. Aí, eu já tô atrás. Então é 7 dias aí pra 2 PD e 2 mulheres no lugar, ok? Fechou. Ah, ok, fechou. Ok. Valeu. Oh, oh, inclusive, vem cá. Vem cá. É só esquecer que arrumou confusão comigo. Você não tinha nada pra mim falar, não? Como assim? Ué, da última vez você falou que tinha alguma coisa pra me falar. É, então, eu ia falar, mas aí eu deixei pra lá, melhor. Entendi. É. E eu vi aqui suas mensagens aqui também. Que situação, hein? O que aconteceu? É, que situação. Não sei, velho, eu fui lá na mecânica, tá ligado? E eu só vi um cara falando. O que que acontece se o Levi... O que acontece comigo se o Levi souber? Alguma coisa assim. É, então, o que acontece é que quando eu te falo isso, parece que chegou nela aí que a gente tava conversando e tal, tá ligado? Aí eu fiquei meio, tipo assim... Ah, inclusive, filha da puta, chegou nela? Chegou nossa, nela, alguém contou. Eu lembrei disso. É, ela me ligou. Ela me ligou e falou assim, nossa, o Levi me falou que você tá dando em cima dele, que você não sei o quê. Ela é, jogou verde e você colheu maduro, né? Não, não. Ele falou assim, que você ligou, que eu tô ligando não, mil não, vezes acho pra que você, deve ter sido um engano. Por que que acontece? Eu já sabia que tu não tava dando em cima de mim, né? Ainda mais sabendo que eu tava namorando. E aí eu falei com ela, fica tranquila, tá? E nunca faria isso não, só que eu acho que alguém colocou na cabeça dela que tu tava assim. Mas ela falou, ela chegou com 10 mil pedras... Me ligando, falando pois assim, é. Não sei o quê. E tu falou eu tenho o quê? Que te avisar que você namora. Ah, eu falei pra ela que se ela for avisar todo mundo que você namora, ela era mais fácil anunciar na, né? Ué, como na assim? Na Metro News. Como assim, cara? Ela falou assim. Ela falou. Aí. Eu não sou de otária, né? Se ela for. Ué, ela, como assim? Otária, já tem tempo que eu tô de boa. Aham. Uhum. Mas enfim, ela falou isso aí, que nossa, eu tenho que te avisar que ele namora, eu tenho que estar avisando, vai que você não sabe, não sei o quê. Aí eu falei que eu não tenho nada pra explicar pra ela não, é, tá ligado? Não, eu tá realmente tranquilo. Não tenho. É. Não tenho que... A única pessoa que tem que dar satisfação pra ela é tu, eu, não exato. Eu. E a gente não fez exatamente. Nada também, tá tudo ok. Aí ela ficou lá, nossa, não sei o quê, vou... Então tá bom. Aí no final, ela começou a ligação me xingando pra caralho. E no final da ligação foi um bagulho de tipo assim, a mulher tem que estar unida, alguma coisa do tipo. Mas não entendi porra nenhuma. Lindo, não é lindo. Que nada. Bom que vocês estão unidas então. Tá tudo certo não, então? Não, estamos unidas não. Então não. Inclusive, deixa eu te falar aqui, o seu filho, ele parece igualzinho tu, tá ligado? Misericórdia. É que ele... Essa coisa ele feia, um fala date, aí, filhão. É, ele fez um date... Tira a máscara vacilo, não. Um date lá, ele contratou 2 meninas pra dançar pra ele pra fazer ciúme em mim. Meu Deus. Ele fez você um tá ficando date. Com ele? Não, não tô não. Que lindo. Mentira, aqui pra que filhão, bota a máscara, bota a máscara, bota a máscara, bota a máscara, papai. Fechou, fechou. Ele aí. Contratou 2 meninas pra dançar pra mim e fazer ciúme pra mim. Aí quando eu cheguei lá, tava 2 meninas, a mineira... A Aline também tava lá, sua mulher. Não, não, ué, não, como não, assim? Não, explica os bagulho direito. Eu não entendi nada, não, eu não entendi deixa... nada, não, eu cheguei não. Lá. Vem cá, não, vem cá, vem cá. Não, não, tá não, tranquilo, tá tranquilo, acredito em não. Tu, acredito em tu. Não é isso tá não, tudo pelo bem, amor tá tudo Deus. Bem, você tem que... Tá falando que eu você sou tem que arrumar alguém na sua vida, entendeu, filhão? Pra você...